Amigos do canal Homem do Espaço, hoje um programa diferente. Hoje eu vou mostrar para vocês alguns detalhes básicos, alguns detalhes que você precisa conhecer sobre os foguetes. Então eu vou explicar algumas partes importantes de um foguete e vocês vão ter uma ideia de como um foguete é orientado, de como um foguete é desenhado e as funções de algumas partes de um foguete, para você poder entrar em qualquer discussão sem medo de falar bobagem. Então, vamos agora explicar um foguete. Bom, começando aqui a descrever os foguetes, a gente tem como primeiro exemplo o Longa Marcha 2FG tipo Y. Esse é o foguete que lança as naves tripuladas chinesas Shenzhou em órbita terrestre. Então, aqui a gente está vendo esse foguete. Esse foguete aqui é um exemplo de foguete que usa booster, ou seja, foguetes laterais, foguetes auxiliares, estão aí os astronautas chineses. E eu vou mostrar aqui, pronto, aqui o foguete decolando, ele é um foguete todo pelas chamas aqui, você pode adivinhar que são combustíveis hipergólicos. Tanto a chama como a fumaça é desviada para uma cor mais amarelo, mais laranja. Geralmente, nem sempre é indicativo de que o foguete em questão usa propelentes hipergólicos, ou seja, propelentes que, uma vez misturados, não precisam de vela de ignição para entrarem em combustão. Você pode ver o padrão aqui, o padrão de chama cíclico do foguete. A gente tem a ejeção dos gases que fazem realmente a propulsão do foguete, a ejeção de gases quentes, e também aqui o gás da turbobomba, da bomba que faz o combustível sair dos tanques e ser injetado dentro da câmara de combustão do foguete. Então, esse foguete, você pode perceber aqui na decolagem, ele é composto da carga útil aqui dentro da coifa protetora, que é a nave espacial, é o adaptador entre o estágio e a carga útil, no caso, o adaptador entre a carga útil e o estágio, e especificamente prendendo na coifa protetora. E aqui o adaptador de um estágio para o outro, do estágio superior para o estágio central, digamos, do segundo estágio para o primeiro estágio. Então a gente vai ver aqui a longa marcha, os boosters menores do que o estágio principal, primeiro estágio, booster, interestágio aqui em cima, a chama praticamente invisível porque é dia, bem suave. E aqui toda a pluma, a fumaça de resultante da queima do combustível. Normalmente aqui na plataforma de lançamento a gente tem uma flame trench que chama. São dois ou três ou mais dutos, cavernas, dois dutos que são colocados aqui para dispersar a fumaça, a energia do lançamento inicial do foguete. Então aqui nós estamos vendo uma boa. No caso do foguete, quando você vê uma torrezinha aqui em cima, você já pode adivinhar que é um foguete tripulado. Essa torre aqui é a torre de escape, a gente chama de Launch Escape System, ou SAS em russo, a torre de escape. É um pequeno foguete colocado aqui que tem a capacidade de tirar a nave de dentro da coifa protetora e salvar os astronautas para que eles consigam descer longe da explosão, do local de explosão do foguete. Então, aqui os minutos iniciais, olha, do Longa Marcha 2FG tipo Y, ele decola bem rápido, ele tem uma potência, um empuxo de lançamento bem maior do que a sua massa, por isso que ele pula rápido assim. E aqui uma queima limpa do propelente. Você pode contar quantas tubeiras o foguete tem, mediante olhar aqui o brilho que ela deixa, né? Mesmo vendo de longe, você consegue já identificar. Então, aqui é o Longa Marcha 2FG tipo Y.
As câmeras que acompanham os foguetes no seu lançamento, sempre você vai ter câmeras acompanhando o foguete, no caso, várias câmeras acompanhando, às vezes aviões voando a grande distância também acompanhando, para verificar as partes do voo. Como a gente acabou de ver aqui, a gente está vendo que, eu vou até voltar um pouquinho aqui, que a torre de escape, vocês podem ver a ignição da torre de escape não mais necessária nessa altura do voo, era descartada. Absolutamente normal, a torre de escape vai embora junto com o topo da capa de proteção, da coifa de proteção da Shenzhou. E o foguete segue funcionando perfeitamente. Aqui a gente está vendo a separação dos boosters. Normalmente essa separação ela é feita com molas, ela é feita com dispositivos pirotécnicos, os famosos parafusos pirotécnicos, e algumas vezes essa separação é feita com foguetes instalados nos próprios boosters, pequenos foguetes de separação. E os boosters são feitos, no caso aí, logo depois que os boosters são ejetados, o estágio central, o primeiro estágio, ele é eliminado também. Soltando aqui os boosters, olha. Ali eles se afastam. Logo depois, primeiro estágio é liberado. O Longa Marcha 2FG, ele tem a chamada a separação quente. O que quer dizer isso? O motor do segundo estágio, ele é acionado e empurra com seus gases, empurra o primeiro estágio com segurança para longe do segundo estágio funcionando. Isso é normal, isso é feito já há muito tempo, essa chamada separação quente. O Soyuz tem essa separação quente, o Titan, muito utilizado também, tinha essa separação quente, vários foguetes têm separação quente. Muito bem, palmas, palmas e palmas. Os chineses gostam de colocar câmeras no, nos seus foguetes já há bastante tempo para a gente acompanhar o funcionamento e acompanhar o andamento do voo. O que acontece aqui? Aqui até o foguete já está sujo pelo atrito com a pouca camada atmosférica que ele atravessa. E ele já está aqui, vocês podem perceber, as estruturas de ligação se repetem lá embaixo, as estruturas de ligação entre cada booster e o estágio central. Vocês podem perceber também as calhas que levam tanto fio elétrico, cabo de dados e etc. Algumas vezes levam ligação de fluido, etc. De um extremo ao outro do foguete. Esses foguetes aqui são foguetes também movidos a combustível hipergólico, do mesmo jeito que o estágio central. Então, aqui a gente está vendo, e geralmente a separação dos boosters, ela sacode um pouco a câmera, então dá um probleminha na hora do registro. Olha, tanto é que sempre dá esse pulo. Então, uma vez, vocês podem ver o padrão vou até voltar aqui, ó, o padrão dos parafusos pirotécnicos sendo acionados para separar o estágio segundo estágio do Olha, o padrão da separação, olha, a explosão dos parafusos pirotécnicos, separando o primeiro estágio. Pronto. O Soyuz que a gente está vendo aqui é outro tipo, tem outra filosofia, olha só que beleza, outra filosofia de construção e russa, e eu vou descrever um pouquinho ela, olha só. O Soyuz é um foguete já muito antigo. Ele é um foguete tradicional, ele é um foguete de projeto do fim dos anos 50, e aqui a gente está vendo o Soyuz também usa boosters laterais. Ele é herdeiro, o Soyuz, ele é, digamos assim, sobrinho ou neto do primeiro foguete Sputnik, o foguete R-7 Semyorka, número 7, R-7. Os primeiros foguetes soviéticos começavam com R, a letra designatória R1, R2, R3, etc. R7, chegou o R7, o número 7, é a base, primeiro e segundo estágio, os estágios aqui, o primeiro e segundo estágio, praticamente com poucas diferenças dos anos 50 para cá.
E aqui o método de decolagem lá da base de Baikonur é esse aqui. O foguete, ele fica preso na plataforma de lançamento. Essa plataforma é composta por quatro pequenos braços que seguram aqui bem na junção, a junção da cintura dos foguetes laterais, dos boosters laterais, com a cintura dos Soyuz. Aqui tem os pinos de fixação que seguram os Soyuz aqui. Aqui embaixo, aqui na base do foguete, perto dos motores, tem uns pinos também só de apoio. Tem uns bracinhos aqui embaixo que seguram, só apoiam o foguete. Ele é todo, ele fica apoiado sobre a plataforma depois que ele é colocado aí para já aguardar o lançamento. Então aqui nós estamos vendo o lançamento do Soyuz. Aí, ó, padrão de chama de querosene e oxigênio líquido. Pronto, aqui a torre de escape. Vocês viram ali que a Shenzhou tem, a Soyuz também tem uma torre de escape. Essa é a torre de escape padrão desde o modelo Soyuz TM. Essa aí é uma Soyuz MS. E aqui o padrão da torre de escape. Aqui o início da coifa protetora do Soyuz. Aqui, vou até voltar um pouquinho aqui. Pronto. Vamos aqui. Pronto, vamos lá. A torre de escape. Aqui nós temos pequenos motorizinhos que puxam a torre de escape para longe do foguete quando ela não é mais necessária. Quando esses motorzinhos aqui são acionados, é porque a torre já não é mais necessária. Em certos casos de aborto da missão, esse motorzinho também é usado. Mas em princípio ele é utilizado para puxar a própria torre para longe do foguete. Nós temos aqui quatro, tem só tá aparecendo duas tubeirinhas aqui que são os motores de orientação da própria torre de escape. Na hora do aborto no lançamento, esses motorizinhos dirigem a torre e, por conseguinte, a nave espacial que está sendo carregada para longe da trajetória do foguete, para mais longe possível da explosão do foguete. Aqui realmente os motores que fazem o escape da Soyuz, tá? Nós temos aqui na parte de baixo tem o combustível sólido que alimenta essas tubeiras maiores, e na parte de cima o combustível sólido que alimenta essas tubeirinhas menores aqui. São dois conjuntos de propelente sólido que fazem funcionar esse conjunto de motores aqui, que libera a Soyuz no caso de um problema no lançamento. Pronto, aqui nós temos dois motores, tem só um aqui e tem outro lado de lá, que cortam essa coifa protetora em duas partes, nas duas metades. Tá vendo aqui o fiozinho, ó, de ligação, o intervalo entre as duas, metade para cá e metade para lá. Essas duas aberturas aqui são aberturas que, uma vez a torre de escape já tendo sido descartadas, ainda pode a própria coifa, com quatro motores, dois aqui e dois ali, esses quatro motores podem ainda puxar a coifa com a nave espacial para longe do foguete, caso aconteça algum problema. Pronto. Aqui na Soyuz você logo vê, desde o início, desde a primeira Soyuz há 50 e tantos anos atrás, a grid fin, as aletas de grid, elas são utilizadas até em vários foguetes militares e vários foguetes recentes, como Falcon, por exemplo, são grids para estabilização. Um dia eu explico melhor esse lance aí do sistema de escape da Soyuz, só vou falar por alto. Ela serve para estabilizar a coifa protetora na hora que for necessário tirar a Soyuz, ele já está a Soyuz num caso de emergência. Detalhe que a cabine da Soyuz fica escondida aqui. Não sei se vocês já perceberam que a Soyuz tem um periscópio, ele fica aqui escondido nessa carenagem. Ele já fica praticamente estendido e escondido nessa carenagenzinha aqui. Aqui uma Soyuz, a Soyuz é a Soyuz TMA. Aqui, ó, pronto. Vocês sempre vão ver esses sistemas aqui, ó, que são os sistemas de, no caso aqui da Soyuz, são sistemas responsáveis pela separação das duas metades da coifa. Normalmente o foguete ele tem duas metades de coifa, então é um conjunto para cá e um espelho para lá, né?
Aqui é o dispositivo que mantém as duas metades juntas, tem um dispositivo lá em cima na própria coifa, e aqui são os sistemas que permitem ele pivotar e se a coifa ser jogada para fora. Sempre tem carenagem, a carenagenzinha que protege, que ela envolve alguns detalhes da nave que não podem ser recolhidos ou não podem ser totalmente recolhidos. Aqui o compartimento de transferência, o compartimento adaptador entre a coifa, a parte final da coifa e o topo do estágio do foguete, o segundo estágio. Pronto. Detalhe, presta sempre atenção. Quando você vê gelado assim, oxigênio líquido, é combustível propelente, é propelente gelado. Então, o foguete, ele quando está na plataforma, às vezes mais, às vezes menos, de acordo com o tempo meteorológico, com o clima que estiver fazendo, ele faz aparecer aqui, igual na cerveja, né? Faz aparecer aqui a condensação, no caso aqui, o gelo. Logo aqui, pronto. Lembra do interestágio, separação quente? No caso, o interestágio do Soyuz, ele é com essa treliça aqui, ó, já bem antiga. Quer ver foguete soviético? Você logo reconhece com a treliça. Bateu treliça, deve ser russo. Ou chinês também, né? Então a gente está vendo aqui a treliça, os pinos de fixação com parafuso pirotécnico aqui, o cabo de dados aqui e o topo aqui, o cérebro do R7 do foguete. A gente chama R7, mas na verdade esse aqui é o 11A511, o Soyuz, o foguete Soyuz FG de injetor de combustível avançado. E ele é guiado aqui pelo esse compartimento aqui superior, o compartimento onde estão as instrumentações de controle do foguete. Pumba, aqui ó. Então aqui ó, o tanque de oxigênio líquido gelado. E aqui pronto, o topo do foguete aonde se encaixa o foguete Soyuz, ele fica preso e sustentado na plataforma de lançamento por aqui ó, tchum e tchum. Detalhe, se um gigante pegasse o foguete Soyuz aqui por essa parte aqui, pela cintura, os boosters cairiam. Eles só funcionam, eles só ficam presos aqui porque eles estão funcionando e empurrando a si próprios e empurrando o foguete. Isso é normal, isso é feito para ser assim. Acabou o combustível do foguete, ele parou de propulsionar, ele já cai automaticamente. Mas tem uns detalhes aqui que depois eu falo sobre o R7, conexões e etc. Então, pum, já tá pulando. Ó. Você vê que logo do comecinho da subida dele já é um pouco lenta, aqui ele já está ganhando velocidade. E aqui o tanque de querosene e a baia de equipamento, a baia de motor dele e aqui os dispositivos de fixação inferiores do booster. Ele tem um dispositivo aqui embaixo e ali em cima eu já mostrei o topo lá na cintura do Soyuz. Pronto, e a gente está vendo a chama do querosene e oxigênio líquido. Já a separação, lembra igualzinha, né, a do longa marcha. Aqui em padrão de cruz, só que o segundo estágio ele continua funcionando bastante tempo depois que os boosters foram embora. Para vocês terem uma ideia aqui, o arranjo do primeiro estágio, como a gente chama, o primeiro estágio do Soyuz, ele é composto pelo foguete central e pelos quatro foguetes laterais. Uma vez os foguetes laterais indo embora, descartados, o segundo estágio, o foguete central vira o segundo estágio, é passado a chamar segundo estágio. Quando vocês olharem o foguete, ou ele tem uma tubeira só para cada estágio, ou ele tem várias tubeiras. Esse negócio de ter várias tubeiras não quer dizer que ele tem vários motores no estágio. Pode ser que um motor de foguete tenha uma só tubeira, ou cada tubeira seja um motor, ou no caso do Soyuz, cada conjunto de quatro tubeiras aqui é um motor. O motor tem quatro tubeiras de saída de gases. E ele tem aqui dois foguetes auxiliares que fazem os ajustes azimutais do estágio. Uma vez liberado os estágios aqui laterais, aí já vem um comando, um sistema, uma atuação mais precisa dos foguetinhos laterais aqui para dar direção para o estágio central, que aí já passa a ser chamado segundo estágio.
Bom, normalmente os foguetes eles são levados, são montados nas suas oficinas de montagem, são transportados por meio de railroad, por meio de estrada férrea, ou por transportadores de pneu ou transportadores de lagarto. Essa mulher está segurando essa moedinha aí, sabe por quê? Tem uma tradição na Rússia de você colocar as moedinhas aqui no trilho do trem. Uma vez a moedinha esmagada vira souvenir, certo? Então por isso que a mulher estava ali colocando a moedinha. Bom, o Soyuz seria transportado na horizontal. Vocês estão percebendo, transportado na horizontal. Desde o início, o foguete soviético russo é transportado na horizontal. O da Shenzhou, o chinês, é transportado em pezinho na mesa de lançamento. Pronto, outro exemplo de foguete transportado em pé, na vertical. O Ariane 5. O Ariane 5 que eu vou chamar aqui de novo. Tá a mulher colocando aí a coisinha para vocês, a loura botando a moedinha. A locomotiva transportando o Soyuz para ele ser ereto na plataforma de lançamento. Ah, esses detalhezinhos aqui, ó, vermelhinhos, são capinhas de proteção, são ejetados, retirados antes do lançamento. Tudo que é vermelho aqui, painel vermelho, é instrumento acessório, tá? Bateria, acessória, filtro, acessório, etc. Tudo retirado antes do lançamento para que possa expor aqui a face real do hardware. Então aqui, ó, um duto aqui de ar condicionado para a coifa, manter a coifa condicionada e a torre de escape perfeitinha no topo e aqui, como eu falei, a proteção da carga útil, né? A coifa de proteção. O exemplo aqui, o Ariane, transporte do Ariane. Também, no caso aqui, vertical. O Ariane é um foguete que tem um estágio central de hidrogênio líquido e oxigênio líquido, com um tanque de hélio para pressurização, tanque de nitrogênio para pressurização também, vários tanques de fluido e arranjo. Um único motor aqui na parte inferior, bem liberado, bem limpo aqui em relação aos boosters laterais, que ao contrário de Soyuz e do Longa Marcha, esses boosters do Ariane são de combustível sólido. Uma vez ligado, não pode parar. Ligou, detonou, o foguete tem que decolar. E o Ariane levado na mesa vertical, na posição vertical. E aqui volta para o Soyuz. E o Soyuz sendo colocado, ó. Isso aí é assim desde 1957, o bichão sendo colocado na plataforma de lançamento e as duas metades já vão. Isso aqui é a torre de serviço e pumba, olha só aqui, ó, os bracinhos que seguram, tá? Apoiam o Soyuz, apoiam ele na base da plataforma. O Soyuz ele fica afundado para dentro da plataforma, aproximadamente 7 metros. Então ele fica para dentro. A gente olha o foguete de longe, pensa que ele não é daquele tamanho, ele na verdade ele é maior do que a gente pensa. Olha só que beleza. Vocês viram ali girando, né? O Soyuz, essa plataforma foi projetada para girar o foguete, para colocar ele no azimute certo, na posição certa da inclinação da órbita, posição certa de voo. Hoje em dia, esse sistema de girar a plataforma não é tão necessário, porque o controle digital do Soyuz 2, o Soyuz FG, o Soyuz 21A, 21B, ele dispensa isso. O foguete decola e por conta própria ele já atinge o azimute. Mas já que está disponível aí, eles podem girar o foguete caso necessário. Estrelinhas dizendo aqui, ó, marcando aqui os lançamentos que já foram feitos por essa plataforma. A plataforma ela está sempre sendo revisada, repintada e etc. Vamos lá. Só para mostrar mais do foguete. Detalhe. O mesmo Soyuz, o mesmo foguete Soyuz, ele é utilizado para lançar as naves espaciais. Olha só que maneiro, ó. Ela aqui na. Ó. Olha lá que legal. Ela desenhando no gelo. Rússia. No gelo do foguete. Vocês podem ver que é um sistema bastante seguro, porque deixaram a repórter chegar ali
e ficar pertinho do foguete já carregado. O foguete Soyuz, ele também é utilizado para lançar Progress. Aqui, ó, Progress ME. Olha só a diferença. Nave não tripulada, não precisa de torre de escape. Está aqui o Soyuz, praticamente idêntico ao Soyuz tripulado, só muda a carga útil e a coifa de proteção da carga útil. Normal aqui essa coifa é verdinha, tá? Perfeita. Coifa de fibra e estrutura de alumínio. E aqui a linha de separação abre metade para cá e metade para lá do Progress ME. Tá aqui bonitinho. Tá aqui ela. O pessoal no bunker fica desde 50 e 60 anos atrás. O chefe do lançamento, o pessoal de acompanhamento, fica debaixo da terra, num bunker, olhando por periscópio o foguete. Não importa a câmera, não tem importância. O cara tem que ficar olhando pelo periscópio. E não só um, vários. E é o próprio chefe ali olhando, o chefão de todos. Que beleza. Pronto, olha o Soyuz aqui funcionando. Lançamento do Soyuz. Eu vou mostrar aqui para vocês em detalhe a separação dos boosters. Aqui a atmosfera cada vez mais rarefeita e a pluma maior. Aqui uma imagem feita de terra e aqui uma imagem no estágio superior do foguete. Então, ó, olha a separação do Soyuz como é. Lembra que eu falei que se você pegar o foguete pelo corpo e levantar, os boosters caem, porque eles são encaixados de baixo para cima. Vamos ver a separação. Olha só como é que é feita a separação dos quatro boosters laterais, os boosters B, V, G, D. É o que, como se são chamados os blocos B, V, G, D. Bloco A é o foguete central, é o estágio central, digamos, o segundo estágio. Bloco A, B, V, G, D são os quatro boosters laterais. Olha só como é que é feito. Olha, pronto. Solta-se a parte de baixo. Aquelas ligações embaixo são soltas, mecanicamente soltas, e aqui o foguete pivota, o motor, o estágio pivota aqui na junção aqui com a cintura. Olha só, pivotou, e você vê que ele dá um pulo para o lado. Ele está preso aqui primeiro, ele solta atrás, ele pivota e ele roda. Olha só a separação, ele vai rodar e vai rodopiar. Olha lá, ó, pumba. Por que que isso acontece? Aqui na ponta. Na pontinha aqui, na ponta de cada foguete, na ponta de cada bloco, tem uma válvula que deixa escapar oxigênio e compressão pressurizado e empurra o nariz do bloco para fora. Ali, ó, olha só o oxigênio ventando. Então é o gás, não tem nenhum motor ali. O Titan tem um motor, o ônibus espacial tem um motor de combustível sólido para fazer a separação do booster. Já esse aqui não. O booster do Soyuz, ele, ó, ele vai rotopiando sozinho e garantindo que eles não têm nenhum recontato com o resto do foguete. Olha só a separação perfeita dos boosters laterais. É no voo perfeito. Vamos ver agora a separação do terceiro estágio do Soyuz, deixando o segundo estágio, o foguete central, para trás. Então, olha só, pronto, olha só a hot separation. Lembra aquela estrutura de treliça? Já foi detonada e o motor do terceiro estágio já está ajudando a empurrar o segundo estágio para longe. Separação quente, lá se foi embora o bloco A. Está indo embora, caindo normalmente. E aí, o bloco I, como chama, pronto, o bloco I, como chama o terceiro estágio, já acionado e funcionando. Vocês viram sair aqui dois painéis, tem mais um escondido, que liberam aqui a parte de baixo do estágio do Soyuz. Eles se liberam para facilitar para perder massa. E para facilitar o arrefecimento do conjunto todo. Facilita a dinâmica, a estabilidade do foguete. Normal, sempre separou perfeito as partes do Soyuz. Aqui nós estamos vendo o Soyuz, o último estágio, funcionando perfeitamente. Aqui nós vamos ver já a liberação do estágio. Vamos ver a liberação
do bloco I, do terceiro estágio dos sóis. Olha que coisa interessante. O terceiro estágio vai ser detonado e ele vai se separar da carga útil. Pronto, a estrutura do último estágio dos sóis, do bloco I, do terceiro estágio, a estrutura de fixação dele no satélite, o adaptador para o satélite, aqui o topo do tanque de óxido de querosene do Soyuz. Aqui o topo do tanque, vocês vão ver que, para ajudar na separação, uma válvula que é aberta, uma válvula de pressurização de oxigênio, ela é aberta e o gás daqui já se encarrega de empurrar para longe o estágio, o bloco I. E a carga útil, o satélite está em órbita perfeita. Outro tipo de foguete, o foguete Saturno. Olha só, o Saturno. O Saturno 1 é um foguete bem antigo, foguete criado pelos americanos para servir de plataforma de teste para os seus foguetes à Lua, os veículos que fossem lançados para a Lua. O Saturno 1, aqui nós estamos vendo o Saturno 1. Tivemos vários modelos de Saturno 1, tá? Então, só estou mostrando esse aqui como um primeiro exemplo aqui para vocês. Foguete, o Saturno 1. Vocês perceberam que ele tem também a queima, ele funciona com oxigênio líquido e querosene, e ele tem o sistema das turbobombas, da bomba de combustível. Ela funciona com gás, e esse gás ele é jogado fora por dutos, por válvulas, jogado fora do foguete, e ele pega fogo pelo calor enorme do funcionamento do motor. Então, olha só, aí o Saturno 1. Aí. No caso aqui, esse Saturno aqui, ele é um teste só do primeiro estágio aqui, um teste do primeiro estágio. Normalmente os primeiros lançamentos do Saturno 1 tinham só lastro, era um segundo estágio aqui de mentirinha, tá? Os primeiros lançamentos, depois tinham estágios ativos. Então, aqui, ó, a gente vê aqui o Saturno 1. Eu vou mostrar melhor aqui. Isso aqui é um lançamento do início dos anos 60, com apenas de um lançamento de teste. As câmeras aqui observando o andamento do voo do Saturno 1. Aqui os caras estão trabalhando no num dos motores H1 do Saturno. Vocês podem ver o tamanho do motor. Essa parte onde eles estão mexendo é a turbobomba, é o coração do motor. Sem essa parte aí funcionando direitinho, o motor não funciona. E aqui eu até escolhi o Saturno para ele mostrar aqui para vocês o princípio básico da direção do foguete. Olha só, o foguete, o Saturno, ele tem aqui quatro motores centrais e quatro motores laterais externos aqui, que fazem tanto a propulsão, esses daqui, tanto a propulsão quanto a guiagem, a viragem, a fagem e tangagem do foguete. Ou seja, esses motores, eles se movem. Eles são projetados para, olha só, para se mexer. Estão vendo aqui, ó, o motor. Isso é uma tecnologia muito complexa, mas que hoje já está, naquela época até, dominada. Ó, as ligações das bombas têm que ser flexíveis para que permita, ó, o motor, a tubeira de funcionar. Perfeito? Aqui o arranjo. O Saturno 1, ele era composto de um tanque central com oito tanques laterais. Então aqui eu estou mostrando como é que a estrutura de alumínio, olha, as cavernas que a gente chama, os bulkheads, as cavernas que fazem a estrutura, dão a rigidez nessa estrutura aqui, tipo semi-monocoque, né? E o cara fazendo a expansão das soldas e etc. Tem um cara lá dentro, ele pode andar aí dentro, é resistente, ó. Inspeção direta no interior do foguete. Isso aqui é o interior de um dos tanques do foguete do Saturno. A integração, que a gente chama, né, a montagem do foguete, pode ser tanto horizontal quanto vertical. Vocês estão vendo aqui, no caso Soyuz, eu falei que a montagem, o transporte é vertical. O Saturno também tem a montagem, o transporte é horizontal, mas a montagem em si, na própria plataforma de lançamento, é feito na vertical. No caso do Saturno, ele ia até por barca partes do Saturno. Esse velho aqui é Hermann Oberth.
É um dos pioneiros da astronáutica teóricos, pioneiros dos anos 30, 20, 30, 40. O cara estava aí acompanhando nos anos 60 o desenvolvimento do Saturno. Olha aqui, o Saturno ele era montado nessa estrutura aqui vertical. As partes chegavam ao primeiro estágio, chegando na horizontal por veículo de pavimento, e vai ser erguido aqui. E as partes do foguete, segundo estágio e o topo aqui, vão ser acoplados por guindaste. Aqui a gente vê, olha só, ó. O filme é antigo, né? A gente vê o Saturno, ó, o estágio já foi colocado aqui. Aí que beleza, ó. Como eu falei, o Saturno é composto por um tanque central e oito tanques laterais, ó. Eles fazem um arranjo aqui embaixo aerodinâmico para diminuir o arrasto, tá? E aqui o estágio, né, pintado de preto e branco, né? Que distante aqui facilita até o acompanhamento pelas câmeras. E aqui o estágio superior é inerte, tá? Sendo pendurado e colocado no topo do primeiro estágio, que o cone. E aí, ó. Então aqui vai vir aqui em cima aquela parte do cone e vai vir aqui o topo, que é cheio d'água. D'água ou areia, né? Ou é água e areia. Aqui, ó, a integração dele, vertical, foguete americano, normalmente a integração, o empilhamento é vertical. No caso do foguete russo, o foguete chinês, em geral, o empilhamento é horizontal. Muitas vezes a carga útil pode ser deixada por último e ser empilhada por último, tá? E já na horizontal com o foguete, na vertical com o foguete na plataforma. Mas em geral é como eu estou falando. Então aqui o cone, certo? Então esse é como exemplo, o Saturno 1, todo movido a querosene e oxigênio líquido. No caso dos voos subsequentes, o segundo estágio movido a hidrogênio e oxigênio líquido, tal como o Ariane que eu já mostrei para vocês. Bom, Júnior, todo foguete tem asinha, todo foguete tem aleta? Não, nem todo. Em princípio, o foguete não precisa de aleta se ele tiver um sistema eficiente de guiagem. Antigamente, os foguetes utilizavam mais aletas por conta da pouca sofisticação, digamos assim, comparando com hoje, do sistema de guiagem. Então, para os primeiros segundos ou minutos de voo, o foguete utilizava-se de aletas de direcionamento ou pré-estabilização até que ele ganhasse velocidade suficiente para que a própria forma do corpo dele fornecesse a estabilidade necessária. Ainda hoje, muitos foguetes usam aletas, tal como o Soyuz usa aleta, e tranquilamente elas funcionam, têm a sua função, dependendo da geometria do foguete. Aqui, para mostrar para vocês partes de foguetes, a gente tem o estágio aqui esse aqui é um outro modelo de Saturno 1, com o segundo estágio já funcional. Esse aqui é um segundo estágio funcional. Aqui o foguete, o primeiro estágio de oxigênio líquido e querosene, e já o segundo estágio aqui do Saturno 1, funcionando com hidrogênio líquido e oxigênio líquido também. Aqui, essas partes aqui são os foguetes de separação. Eles pertencem ao primeiro estágio e, ao invés da chama, do jato do segundo estágio, empurrar o primeiro estágio já esgotado para longe, existem esses motores de combustível sólido que acendem e que afastam o foguete, o primeiro estágio, do resto que está ainda subindo. Antenas aqui, ó, essas aqui são antenas, tá? E aqui o arranjo da carga útil aqui em cima, carga útil aqui em cima, e o corpo do estágio superior do Saturno. Então aqui a gente está vendo, esse foguete aqui é muito bonito, né? O Saturno 1, já na plataforma de lançamento anos 60. Foguete Titan, aqui, ó, vocês estão vendo um monstro aqui, ó. Titã, foguete Titã, na sua versão mais possante, olha só. O foguete Titã, ele é composto pelo corpo central aqui, ó, pelo estágio central,
Ó, o estágio central aqui, vou dar um close nele, ó, Força Aérea Americana. O estágio central, tipo o primeiro estágio do foguete Titan, com duas tubeiras aqui embaixo, ele funciona com combustíveis hipergólicos, tal como o longa marcha, de modo semelhante ao longa marcha, de metilhidrazina simétrica e tetraóxido de nitrogênio, tá? Esse o primeiro estágio e o segundo funcionando com essa combinação de combustível. Ó, hot separation, separação quente, tá vendo aqui os painéis, o interestágio, aqui fica o motor, a única tubeira do motor do segundo estágio do Titan, e prendendo, ó, não se surpreendam, prendendo no segundo estágio estão os dois boosters de combustível sólido, que nem os do Ariane, que nem os do Ariane, combustível sólido, tá? Aqui fazendo a propulsão auxiliar, na verdade, a maior parte da potência de lançamento de um Titan aqui com foguetes auxiliares, vem do foguete, certo? Então, eles são colocados aqui para auxiliar a potência desse foguete. Aqui dentro tem um estágio Centauro, Centaur, um estágio Centauro, que funciona aqui dentro, encapsulado aqui dentro, junto com a carga útil aqui na ponta, essa grande coifa de proteção, ela esconde o estágio Centauro, que funciona com hidrogênio e oxigênio líquido. Esse foguete aqui tem uma enorme capacidade de carga, mais de 17 toneladas de carga em órbita baixa, e ele foi utilizado durante muitos anos para lançar todo tipo de satélite, sonda espacial, satélite de comunicações, satélite de observação terrestre, militar e etc. Então aqui a gente tem o Titan com foguetes auxiliares de combustível sólido, tá? Então aqui o Titan. Aqui o foguete Atlas D. Olha só, esse Atlas aqui é um foguete. Aqui a parte aqui de baixo aqui é o primeiro estágio do Atlas, tá? De querosene e oxigênio líquido. E aqui o estágio superior menor de combustível sólido com a coifa de proteção da carga útil. Esse aqui é um foguete bem antigo, tá? Não tem mais nada a ver com o Atlas atual, é só um nome, é só um nome. Detalhe interessante aqui desse foguete é que ele é um foguete tipo balão. O que que é isso? A pressão interna do propelente dos tanques é pressurizado e ele é rígido devido à pressurização. Sempre sem estar pressurizado, esse alumínio fininho aqui, esse alumínio fininho, ele colapsa, ele cai, ele murcha, ele pumba, cai no chão. Não adianta, esse foguete tem que ser sempre mantido, seja pressurizado com o seu combustível, com o seu propelente ou com nitrogênio gasoso, etc., para fazer a rigidez, para manter a rigidez dele, certo? Então esse aqui é o foguete antigo, o Atlas D, como exemplo aqui de foguete, cuja pressurização é que mantém a integridade do corpo principal, do corpo da fuselagem do foguete. Tudo isso aqui é tanque, tá? Até aqui na parte icônica é tanque, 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 separação, tanque de oxigênio, tanque de querosene embaixo, oxigênio líquido em cima. E as calhas aqui, as calhas que tem instrumento e tem o acabeamento para o estágio superior. Perfeito? O Atlas atual, nada a ver com o Atlas antigo, tá? Mais de 3 metros de diâmetro aqui, 3 metros e pouco de diâmetro, um estágio Centauro em cima, um Centauro aqui, o um Centauro nu, sem estar encapsulado como no caso do Titan, perfeito? E aqui é outro arranjo, o motor é diferente, é motor russo, então é um veículo diferente. Enviado para a plataforma de lançamento na vertical, na mesa de lançamento, aqui puxado pelos trilhos, tá? E ele é puxado até com a torre de serviço, montado já na torre de serviço, já para adiantar o trabalho. Um foguete ele fica normalmente preso na plataforma e ele fica em contato direto, vou dar uma pausa aqui, ele fica em contato direto, contato elétrico, contato de fluido, contato pneumático, etc., com a sua plataforma, seja na base, seja nas suas laterais. Eu estou usando aqui o Atlas, que eu acabei de falar como exemplo. O Atlas antigo, vocês estão vendo aqui, ó, toda essa estrutura aqui vermelha é a estrutura auxiliar da plataforma. Tem duas portinhas aqui nas laterais que mantém aqui a tubulação ainda presa e dando pressurização para os tanques aqui do foguete.
os foguetes laterais aqui, lembra do Soyuz que eu falei que tem aqueles foguetes lá embaixo que faz a direção? O Atlas tem dois, um de cada lado, um aqui e outro lá, para fazer as manobras. São dois foguetes aqui, dois motores pequenos para fazer a manobra fina. O Atlas ele tem um motor, uma tubeira desse lado, outra tubeira desse lado e uma tubeira central. Essa tubeira central se mexe que nem as tubeiras do Saturno. Então aqui o lançamento, olha. Aqui na hora da decolagem, o motor de estabilização acende aqui e acende lá do outro lado. Já tem aqui a ignição dos três motores principais do Atlas. Aqui em câmera lenta, toda a estrutura acessória começa já a desengatar. Isso aqui é um filme de slow motion, né? Coisa muito mais rápida. Então aqui a gente tem o foguete ficar preso na plataforma até ele construir empuxo, build up thrust, ele construir empuxo para permitir ser liberado, no caso americano, que os grampos liberem o foguete para lançamento, para que ele decole. E aqui nós estamos vendo, ó. Vocês já estão vendo partícula de gelo caindo, é o gelo do oxigênio líquido, né, o gelo da condensação, né, o gelo do congelamento do oxigênio, do ar atmosférico, né? E ali, ó, e aqui nós já estamos vendo a estrutura começando a liberar. Lembra que isso é sempre câmera super lenta. E aí, já estamos vendo, olha só, as estruturas se soltando automaticamente, tudo automático, tudo mecânico para fazer a separação rápida com mola, com cabo puxando, etc. E olha só, as portas laterais, da lateral, vocês vão ver que as portas vão fechar automaticamente e fazer a silhueta íntegra. Depois que está totalmente liberado aqui, as portas começam a fechar. Olha lá, ó. E o foguete. A próprio ato do foguete sair já suga um pouco da chama para dentro da flame trench. Ele também tem uma caverna aqui embaixo, um duto aqui embaixo. E aqui nós estamos vendo, olha só, a ejeção da bomba de combustível, a ejeção da bomba de combustível sendo queimada pela chama do foguete. Aqui os dois foguetes laterais e o foguete central aqui. Então isso aí é a decolagem do Atlas. E aqui, pessoal, o Atlas, olha só, o Atlas montado, como vocês viram na plataforma, olha aqui, os motores, os dutos, o perfil dos tanques de propelente aqui, o perfil da estrutura, a parte externa aqui dos tanques inflada para garantir a integridade, aqui a cara lateral com o equipamento. E esse foguete é interessante porque ele tem aqui o chamado booster, só que não é foguete lateral inteiro, são só os motores que são presos nessa saia aqui. Então nós temos o sustainer, o motor sustentador, motor principal, aqui o arranjo todo dele, e de cada lado os boosters. Como é que isso aqui funciona? Aqui, ó, separados no Atlas. Toda essa saia aqui, uma vez e a certa altitude, esses dois motores auxiliares, os dois boosters, eles tendo dado a energia necessária para que o resto do foguete ganhe velocidade suficiente, o fornecimento de combustível é cortado, a linha toda é vedada, é cortada, e toda a saia escorrega por um trilho desse aqui e escorrega para longe do foguete. E continua funcionando só o motor central, todo íntegro, só o motor central. Daqui vai embora tudo que não é mais necessário, bomba, etc., tudo vai embora. E o motor central que pode mover aqui, tal qual o do Saturno, pode mexer aqui, gimbal, que a gente chama, pode guimbar para um lado ou para o outro. O motor continua funcionando e empurrando o resto do foguete na direção que desejar, na direção da órbita. Bom, o foguete agora, como exemplo aqui, o Saturno 5, aqui estamos vendo o lançamento do Apolo 8, olha só, ó, o lançamento do Saturno. Olha só, o Saturno 5 é um foguete todo funcionando a querosene e oxigênio líquido no primeiro estágio. Aqui
aqui embaixo, e hidrogênio líquido e oxigênio líquido no segundo e terceiro estágios, tá? Daí você pode ver a quantidade de gelo que tem aqui, os braços umbilicais presos até o último segundo possível no foguete, fornecendo energia, fornecendo fluido e etc., a equalização de pressão e etc. Então, pumba lançamento do Saturno 5. Pronto, aqui ó. Aqui a gente está vendo aqui as ligações da plataforma, ligações elétricas aqui de fluido da plataforma com o foguete. Aqui o perfil do motor F1, motor F1, são cinco tubeiras, cinco motores F1, cada um com aproximadamente 750 toneladas de empuxo. Parece escuro aqui, mas só por conta da câmera. Aqui é o fluxo total do oxigênio líquido com querosene queimando e atingindo a maior temperatura aqui nessa parte aqui debaixo da chama. Então, olha só o lançamento do Saturno. Normal, muito gelo aqui. E ele abandonando a plataforma de lançamento. Aí. Foguete todo o primeiro estágio de oxigênio líquido e querosene. De acordo com o vento, a pluma do gelo vai indo embora. E aí, olha, o Saturno funcionando, primeiro estágio, com os cinco motores F1, foguete com aletas para garantir a primeira estabilidade. Aqui, o foguete passando pela máxima pressão aerodinâmica, quando ele atravessa com mais força a atmosfera, normal aqui essa condensação. O Saturno 5. Perfeito funcionamento do Saturno 5. Bom, vocês lembram que eu falei do sistema interestágio, que os foguetes, né, vários os foguetes têm sistemas diferentes de interestágio? Então a gente vai vendo aqui a separação do Saturno 5. A separação do Saturno 5 do primeiro para o segundo estágio, ou do segundo para o primeiro estágio, não podia ser uma separação quente, porque o primeiro estágio era tão grande, 42 metros de comprimento por 10 metros de diâmetro, que os engenheiros tinham medo de que, se ele fosse separado, olha aqui o foguete, aqui é o topo do Saturno 5. Se ele fosse separado, pronto, porque eu vou explicar. Se o foguete fosse separado junto com o interestágio, eles tinham medo que a borda do interestágio ela atingisse aqui os motores J2 do segundo estágio do foguete. Estão entendendo? Então eles tinham medo que na hora da separação, se esse cilindro do interestágio estivesse preso no segundo, no primeiro estágio já desativado, que ela poderia bater aqui. O que aconteceu então? Vocês estão vendo aqui essa chama? Isso quer dizer que os motores J2 estavam funcionando, pequeno regime, já empurrando o segundo estágio para cima. Para facilitar, na hora que os pinos explosivos detonassem aqui, só o cilindrinho do segundo estágio, pomba, fosse separado. Ó, tá vendo? Ele é queimado. Isso aqui é tudo resíduo de oxigênio, hidrogênio, oxigênio, é propelente da queimado, resíduozinho de gás, a própria estrutura sendo queimada e empurrada também pelos motores J2. Então, o primeiro estágio já foi embora, né? Ele foi separado sem problema, e depois que já começou a propulsão do segundo estágio, né? Não deixa de ser uma hot separation, né? Por quê? Porque o anel do interestágio, ele se separa e ele mesmo tem meios para também assegurar uma separação, um afastamento do foguete. Bom, e aí o que acontece? A gente está vendo aqui a separação já do terceiro estágio do Saturno, separação do terceiro para o segundo estágio. Então, o que nós estamos vendo aqui nessa câmera, ela está posicionada dentro do segundo estágio, olhando para cima. O segundo estágio já está parado, já não funciona, já está detonado. E agora, ó, pequenos motores laterais, os motores de separação. Olha, ó, três motores de separação empurrando. Aqui, ó, pomba, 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 empurrando o terceiro estágio.
com a nave Apollo para longe aqui do topo do segundo estágio do Saturno. Então, tchau, um abraço. E ali, ó. Perfeita separação, perfeita. Pronto, já começou o foguete. Aqui a separação do terceiro estágio do Saturno, deixando o segundo estágio já esgotado. Olha só, três motores de combustível sólido empurrando o terceiro estágio para longe do corpo do segundo estágio aqui, que já está inerte, empurrando para longe do corpo. Olha só. Então, o terceiro estágio do Saturno com a nave Apollo agora vai acionar o seu motor, único motor J2, para começar o seu afastamento e a propulsão. Olha só, ó. Pronto, começou. Tá vendo? Bom, Space Shuttle, olha só, o foguete aqui de lançamento. O Space Shuttle é um aparelho híbrido, ele é metade foguete, metade avião, digamos assim, né? Ele é composto por um tanque, pelo tanque central, o tanque de oxigênio líquido e hidrogênio líquido aqui, o tanque central, que você antigamente ele era pintado de branco, depois não precisou mais de tinta, ele passou a ser lançado nu mesmo com a proteção de espuma. E dois foguetes laterais, dois SRB, Solid Rocket Boosters. Semelhantes ao do Titã que eu mostrei ali, construídos em vários segmentos aqui, o foguete de combustível sólido. A pilha de foguete de combustível sólido é que promove a maior parte, a enorme parte de empuxo do ônibus espacial. E nós temos aqui, vamos ver o lançamento, olha só. Nós temos três motores principais SSME, os motores principais do foguete. O foguete aqui, os motores do Space Shuttle são reutilizáveis, são alimentados pelo hidrogênio e oxigênio líquidos que passam por tubulação para a baía de motor do ônibus espacial, do Space Shuttle. Três motores aqui, que são móveis, tá? E eles, uma vez eles funcionando, confirmando que estão funcionando os motores, é que é dada a ordem para acionar os dois foguetes de combustível sólido, que uma vez ligados não podem ser parados, não podem parar. Então, ó, vocês percebem que levemente o ônibus espacial ele cambaleia um pouquinho, bem pouco, ele cambaleia para cá e para cá e para lá, é normal. Os foguetes são presos por pinos explosivos na plataforma, e quando se confirma que os dois foguetes foram acionados, com certeza os pinos explodem e liberam a pilha para ela decolar. Aqui embaixo, lembra dos umbilicais do foguete Soyuz, né? Da torre de umbilical, o Saturno também tem, etc. Aqui os dois são duas mini torres aqui que ligam os umbilicais aqui embaixo, aqui na traseira do ônibus espacial. Olha só. Pronto, os dois motores, os dois boosters acionados, promovendo a maior parte do empuxo, foguete de combustível sólido e o combustível líquido sendo alimentado daqui do tanque para os três motores principais do ônibus espacial. Pronto, olha só, a chama de hidrogênio e oxigênio durante o dia menos visível e a chama de polibutadieno, percolato de amônia e etc. dos foguetes de combustível sólido, cada um com 45 metros aproximadamente de altura. O ônibus espacial 37,12 praticamente de comprimento, 24,7 praticamente de envergadura, e o tanque, o foguete, né, a altura total mais ou menos 56 metros de altura, mais de 2.000 toneladas de massa na decolagem. Aí, ó, decolagem do foguete. Não tem como errar, foguete de combustível sólido, sempre um pilar enorme e muita fumaça opaca. Giro normal, o Soyuz, lembra que eu falei que ele faz o giro do azimuth, a plataforma gira, hoje não é mais tão necessário, o ônibus espacial, por conta própria, ele faz essa manobra de pitch. Muito bem, palmas para ele, que ele merece. Então tá aí o ônibus espacial decolando.
adiantar, olha só, ó, normal, foguete de lançamento perfeito do Space Shuttle. Perfeito, tá aí o Space Shuttle, mais um tipo de foguete. E a gente tem uma câmera, tal como o chinês, ele tem a câmera ali. Essa câmera aqui colocada no tanque externo, sabendo aqui a ligação aqui com o nariz do ônibus espacial, aqui o perfil da porta do trem de pouso dianteiro do ônibus, o padrão das telhas de proteção, das telhas refratárias de proteção do ônibus espacial, aqui o perfil da asa com a proteção de carbono-carbono, aqui, e aqui as laterais de um dos boosters. Perfeito, lançamento. Normal aqui a condensação, a água condensada. E aqui, pronto, ó, já está separando o booster. Olha só o padrão. Ele tem motores aqui para fazer a separação inicial, motores de combustível sólido embaixo e em cima para fazer a separação. Nessa direção, o nariz aqui do SRB sempre apontando para fora, sempre apontando para fora, para garantir que a separação seja perfeita. Vocês estão vendo que o booster ele é separado ainda com um resto de combustão. Os foguetes do ônibus espacial funcionando. E aqui a separação do tanque. Ó, vai começar. Separação do tanque. Dispositivos aqui, dispositivos pirotécnicos soltando a ligação aqui em cima. Simultaneamente a ligação aqui embaixo, nos pontos inferiores. Ponto superior 1, ponto superior 2, pontos inferiores. Coincidindo com a armação aqui de sustentação do ônibus espacial, temos os dutos de propelente de hidrogênio e oxigênio líquido colocados aqui embaixo. Tem portas aqui embaixo que se fecham na hora que a ligação é cortada, de separação perfeita do tanque e o ônibus espacial por conta própria. Fragmentos normais, separação perfeita. Olha aqui a base do ônibus espacial com a junção dos pinos de ligação com a estrutura inferior de sustentação do tanque e as bombas, as entradas da bomba fechada aqui, já promovendo aqui a separação do ônibus espacial. Aqui essa plumazinha que você já está vendo, uma plumazinha, viu? Tinha uma plumazinha para cá, são os motores RMS, os motores RCS, Reaction Control System, os motores de controle de reação, dando aquele empurrãozinho no ônibus espacial para ele levantar o nariz e ir embora do tanque. Perfeito, separação perfeita. Exemplo de foguete aqui, de corpo único aqui, simples, né? O estágio empilhado um em cima do outro, o foguete da Coreia do Norte. Olha só, o foguete, ele é montado bem parecido com o foguete da China, os foguetes chineses. Aqui o foguete de combustível líquido hipergólico com aletas e tudo, foguete de aproximadamente 2,60 metros de diâmetro, 2,70 metros, é o foguete da Coreia do Norte, que eu vou adiantar um pouquinho. Olha só, pronto, chama característica amarela e o lançamento do foguete da Coreia do Norte. Esse Taipodong 3 estágios. Olha lá, ó. Várias visões. Ele decola perfeitinho aqui, bem perto da torre. Perfeito. A direção dele é bem balanceada. Então ele pode, existe uma distância mínima segura, mas os foguetes normalmente podem ser lançados com 3, 4 metros da torre. Vocês podem perceber aqui, olha só a presença de guindaste. Aqui quer dizer que esse guindaste ele pode e deve é utilizado para fazer a montagem de pelo menos algumas partes do foguete na torre de lançamento, na torre de serviço. Esse é um bom exemplo de foguete todo com estágios em tandem, estágios empilhados um sobre o outro perfeitamente. Lançamento também. Essa parte aqui do voo da atmosfera. Lançamento do foguete da Coreia do Norte.
Perfeito. E aqui a gente acompanha o lançamento aqui do foguete na Coreia do Norte. E é bom que o foguete funcione perfeitamente, senão esse cara aqui manda fuzilar todo mundo. Um exemplo de foguete, mais um exemplo de um tipo de foguete, a gente vê aqui o Atlas V 401, Atlas V 401, lançador de satélites não tripulados dos Estados Unidos, aqui em posição na rampa de lançamento. Aqui a gente está vendo o Atlas V 401 com a torre de serviço. Nós estamos vendo aqui, ó, a torre de serviço da United Launch Alliance, da empresa que é responsável por operar e lançar por exemplo, o foguete Atlas. E a gente olha aqui o arranjo da plataforma de lançamento, com a torre de serviço, com os umbilicais elétricos, pneumáticos, ar condicionado, ligando a plataforma ao Atlas. Torres aqui, várias torres de para-raios, torres de iluminação e etc. Aqui a gente vê o Atlas 5401, 5 de V romano, Atlas V, ou seja, 5 romano, 401. Por que 401? 4 da coifa, aqui o nariz, a cabeça, a coifa de 4 metros. 0 por quê? 0 porque ele não tem nenhum booster, não tem nenhum foguete auxiliar de combustível sólido, não tem, é 0, não tem. E 1 por quê? Aqui é o estágio Centauro. O estágio Centauro, ele pode ser apresentado em duas versões: uma com um motor e outra com dois motores. Então, no caso, esse aí é um Atlas com o estágio Centauro, com apenas um motor. Atlas 5401. E aqui a gente vê o lançamento do Atlas 5401. Aqui observando, olha só. Pronto, liftoff. E aí, os umbilicais já foram soltos, todos soltos automaticamente. O foguete começa a decolar. Pronto, olha. O Atlas 5 movido a querosene RP1 e LOX, oxigênio líquido, igualzinho o Soyuz, e ao primeiro estágio do Saturno 5. O Atlas, esse Atlas aqui em questão, ele é equipado com o motor RD-180 russo, que é um motor parente, é um motor sobrinho, ou digamos, é um motor neto do foguete, do motor foguete que impulsionava o super lançador Energia da União Soviética. O Energia foi um lançador desenvolvido nos anos 70, final dos anos 70 e início dos anos 80, para lançar, entre outras coisas, o ônibus espacial Buran. Então, vindo do desenvolvimento dos motores RD-170, veio o RD-180, que é comercialmente usado, entre outras coisas, para o Atlas, esse Atlas 5. Então, temos o lançamento perfeito, lançamento perfeito do Atlas 5401. E aqui está aí o lançamento dele. Já a câmera, essa câmera está colocada na coifa. E aí o lançamento, olha só. Então, o Atlas, são duas tubeiras do RD-180. Essas tubeiras se movem, que nem a do Saturno 1, e elas provêm todo o controle de atitude desse foguete. Então, aí a trajetória perfeita, condensação junto à câmera. Está um tempo muito bom, permitiu uma filmagem muito boa. Olha o detalhe aqui do interestágio entre o estágio central, o estágio Centauro, aqui, o estágio Centauro, o adaptador interestágio, a parte de baixo aqui do Centauro, Força Aérea Americana, e aqui uma calha, a calha transportando o cabeamento e fiação para o topo do corpo central do Atlas, do primeiro estágio do Atlas 401. Voo perfeito. Pronto, olha só. A interação da chama, do empuxo total com a atmosfera. Perfeito, o foguete está fazendo
a sua curva para assumir a direção correta para entrar em órbita, tangenciando a superfície da Terra. Perfeito o lançamento. A chama ela interage aqui com a atmosfera rarefeita. A gente pode ver as duas tubeiras do RD-180. Lançamento tranquilo. Gelo no exterior da carcaça. O estágio Centauro, ele é movido a hidrogênio e oxigênio líquido de alta energia, com uma só tubeira. E aí o acompanhamento do Atlas V. E nós temos aí a imagem já da curvatura da Terra. É um foguete muito possante, o RD-180, com mais de 400 toneladas de empuxo, empurrando a pilha do Atlas rapidamente. Vocês podem ver que o foguete pula da plataforma e já vai assumindo a sua trajetória perfeita. E aí nós temos aqui na parte já final do voo do primeiro estágio, e nós vamos ver a separação do primeiro estágio do segundo. Nós temos no momento aí do desligamento dos motores do primeiro estágio, é uma etapa chamada MECO, MSCO, Main Engine Cutoff, é o corte do foguete do motor principal. Então aqui nós vamos ver a separação dos estágios. Uma imagem sempre muito bonita. Aqui a estrutura externa da base do estágio do foguete. E aí nós vamos ver a separação, olha só. Pronto. Olha lá, a parte da saia inferior, aqui o motor do Centauro, a parte da carenagem aqui, encaixada uma carenagem semelhante para cá, e liberando o primeiro estágio. Vocês podem ver que voa muito pedacinho. Aí, ó, voa muitas partes, floco de gelo, pedaço de tinta, parafuso, etc. E a separação perfeita, e o foguete já tá funcionando. Já foi embora as duas metades da coifa. Olha que imagem perfeita. E vocês estão vendo a tubeira. Olha só, a tubeira do Centauro movendo, e vocês viram que o ângulo da câmera moveu, ou seja, a tubeira já fazendo o controle de atitude do estágio. Então, exemplo aí do lançamento de um Atlas, do funcionamento de um Atlas 5401. Essa versão em particular do Proteus é uma versão destinada a lançar uma espaçonave tripulada em órbita baixa, uma espaçonave de 12 toneladas, numa órbita de aproximadamente 300 a 350, 400 quilômetros, uma órbita terrestre. Então, todo foguete pode ter vários modelos adaptados de acordo com a missão que ele deve desempenhar. Esse foguete foi construído na escala 162. Ele tem 60 metros e 12 centímetros de comprimento e 12 metros e 40 centímetros de largura. Ele é um foguete movido a oxigênio líquido e querosene. Aqui um passeio pela estrutura do foguete. Primeiro uma estrutura geral. Vocês podem perceber o tamanho dele. E eu vou começar a descrever como ele é, a orientação dele, como ele é feito, para que ele serve, como foi projetado, quais são os requisitos. Os foguetes normalmente eles têm estágios, têm mais de um estágio. O foguete apresentado aqui, ele tem um estágio central, digamos o primeiro estágio. Ele tem o segundo estágio, que é acionado à altitude.
a coifa protetora da carga útil, e já que ele é um veículo tripulado, ele tem uma torre de escape, um sistema de escape de emergência. Ele também tem, para produzir empuxo adicional na decolagem, dois boosters, dois foguetes laterais. Os russos chamam a junção do primeiro estágio do foguete central com os boosters, por exemplo, no Soyuz, como sendo o primeiro estágio. Uma vez que os boosters são descartados e o foguete central continua ainda por algum tempo empurrando a pilha para cima, ele passa a ser chamado de segundo estágio. Nesse caso aqui, a gente usa mais ou menos o sistema americano, que os boosters são o estágio zero, como se usa no Titan, e o primeiro estágio, estágio 1, é o foguete central. No caso dessa máquina aqui, vocês podem perceber que o estágio central e os boosters são do mesmo tamanho, o que quer dizer que eles têm carga de combustível, carga de propelente semelhante, eles são praticamente idênticos na sua construção. A parte de cima do estágio central, do foguete central, ou digamos do primeiro estágio, ela é encimada, ela tem como topo a estrutura interestágio. Interestágio é a estrutura normalmente cilíndrica que liga um estágio ao outro. Ela pode ser uma estrutura interestágio fechada, como essa aqui, fechada, ou aberta, como é a do Soyuz, que é uma estrutura de treliça. No caso, os motores, os foguetes laterais, eles têm um nariz normalmente de fibra de carbono, de alumínio, de qualquer outro material que seja, só para fazer o arremate do topo e manter aqui alguns equipamentos necessários ao funcionamento do booster, nos quais eu vou falar mais tarde. Normalmente, quando o foguete tem boosters do mesmo tamanho do seu estágio principal, querendo dizer que eles têm a mesma carga, os motores laterais, os motores dos boosters, funcionam normalmente a potência, digamos, de 100%, uma potência maior do que a do foguete central, que ele funciona com menos empuxo, consumindo menos propelente, para que, uma vez os dois foguetes laterais sendo descartados, o estágio central ainda continua por algum tempo queimando propelente. E a gente tem um passeio aqui, pronto, pelo arranjo do booster do foguete central com seus dois foguetes auxiliares laterais. Bom, o que que a gente tem? A gente tem a parte de cima deles com os conectores, sejam elétricos, sejam de fluido, de pneumáticos, conectores hidráulicos, etc., na parte de cima para permitir o acesso da conexão para os equipamentos internos necessários. A gente tem normalmente o corpo próprio, a própria pele, a skin, o próprio corpo do cilindro do foguete, ele já é a própria armação do tanque de propelente. Às vezes o propelente, o combustível fica em cima e o oxidante fica embaixo. Às vezes é o contrário. Isso depende da maneira com que o foguete é construído. Depende dos materiais que constroem a estrutura do foguete, depende também do tipo de propelente e depende da tecnologia a ser utilizada. Nós temos os conectores então de fluido e conectores elétricos e de dados na parte de cima. Aqui na parte de baixo nós temos a conexão de propelente. Nós temos, usando aqui no caso do exemplo do Proteus, é querosene na parte de baixo, querosene na parte de baixo, no tanque inferior, e oxigênio líquido, LOX, liquid oxygen, o oxigênio líquido na parte de cima, o tanque de cima. Ele é abastecido por entradas, por baixo, ele é preenchido por baixo e a gente continua com entradas semelhantes às entradas de querosene na parte inferior do arranjo do foguete. A gente pode notar aonde é construída a base bem sólida da baia de motores, a baia de motores, e aonde estão os mecanismos que prendem o estágio, que prendem o foguete na plataforma de lançamento. Quando você vê detalhes perto da coroa inferior de um foguete, eles possivelmente são parte do sistema de clamp, os grampos que prendem o foguete na plataforma.
E nesse caso aqui a gente tem a conexão de combustível e a gente tem tanto em cima quanto embaixo, vocês sempre vão perceber algum tipo de mecanismo de tanto de ejeção quanto de afastamento dos estágios, afastamento dos boosters. Uma vez que os boosters terminam o seu trabalho de impulsionamento, eles têm que ser separados do foguete central para aliviar a carga, para ele não carregar peso inútil. E eles, além de terem que ser separados, eles têm que ser ejetados para longe, para que não haja o perigo, o problema do chamado recontato, ou seja, deles baterem de volta no estágio central com consequências, obviamente, catastróficas, né? Então a gente vê aqui embaixo nós temos a parte dos motores do foguete. Você pode ver as tubeiras de saída, nem sempre é quatro ou cinco tubeiras, ou três ou duas, significam que temos dois ou três ou cinco ou quatro motores. Você pode ter tubeiras que pertençam, várias tubeiras pertencendo a um único motor, ou cada motor tendo a sua tubeira. Nesse caso aqui é um motor só de quatro tubeiras. Então aqui uma visão. Normalmente, quando o foguete carrega esses padrões, qualquer tipo de padrão de pintura, de qualquer cor, seja preto, seja vermelho, seja de laranja, de qualquer outra cor, normalmente ele tem esses padrões têm como principal função tanto a identificação do foguete, quanto permitir que ele possa ser rastreado com mais facilidade pelas câmeras de seguimento, as câmeras que vão câmeras montadas em cineteodolito, tipo cineteodolito, que fazem o acompanhamento dele enquanto ele está voando na atmosfera. Então daí é possível ter um acompanhamento visual sobre em cada fase que o foguete está tendo a sua performance. É claro que isso pode ser também e é principalmente acompanhado pela telemetria, que é o acompanhamento, o envio de dados do próprio foguete. Bom, a gente tem aqui o interestágio, então, o interestágio, dois motores de separação, um de cada lado do frustrum do nariz, o frustrum do nariz, do topo do foguete. No caso, esse aqui seria construído em fibra de vidro com estrutura interna de colmeia de alumínio. E aqui, então, o compartimento de suporte são dois motores de combustível sólido no topo, perto do nariz, mais as conexões elétricas e eletropneumáticas aqui envolvidas em casulos, casulos sempre divergindo o fluxo aerodinâmico para longe do local da tomada, para permitir um melhor avanço do foguete pela atmosfera. Aqui a parte do segundo estágio com adaptador para coifa, aqui ó, o segundo estágio com adaptador para coifa. Esse foguete aqui ele tem no total 60 metros e 12 centímetros de comprimento, 5 metros e 20 de diâmetro na coifa da carga útil e 4 metros e 12, 4,125 metros de diâmetro no corpo principal. Então nós temos o segundo estágio aqui. Quando você observar umas calhas externas assim, ó, ou são calhas de combustível, calhas de propelente, ou seja, os canos, a tubulação não precisa necessariamente passar por dentro do tanque, ela pode passar por fora, de acordo com o tipo de propelente, de acordo com a estrutura do foguete, do projeto da estrutura, de acordo com todo o design do foguete, você pode colocar calhas dentro ou fora do foguete. No caso aqui, eu preferi colocar as calhas do lado de fora. Pode ser calhas de propelente, calhas de fluido, podem ser calhas elétricas, eletroeletrônicas. Então aqui nós temos de novo para você ver a estrutura. É uma estrutura muito muito rígida. O foguete tem que um foguete ele tem que resistir, ele tem que ser resistente e rígido tanto para receber as cargas laterais quanto cargas principalmente verticais. Deixa eu dizer uma coisa.
Acho que a gente sabe por quê. Por quê? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, onde eu tentei passar alguns detalhes interessantes sobre foguetes. Falei de alguns foguetes, tem muito mais coisa para falar. Eu vou voltar ao assunto futuramente. Eu espero que vocês tenham gostado das informações que eu passei aqui. Se você gostou, dá um joinha aí, dá um like. Inscreva-se no canal, que eu estou sempre colocando novidades, estou sempre aí fazendo atualização aí. E para que vocês tenham sempre informações legais e úteis. Você que gosta de astronáutica, de tecnologia espacial, segue aqui o Homem do Espaço, que a gente tem muita coisa legal mesmo para falar. Pessoal, muito obrigado por assistirem o vídeo. Dá um like aí, dá um joinha, inscreva-se no canal e até a próxima. Tamo junto. Um abraço, tchau.